e vou resumir com duas palavras. Parabéns! Senhoras e senhores, vos apresento o Protocolo Águia de revitalização. E agora com o upgrade de niquelação das peças. Ô Navarro, como é que é o nome desse serviço aqui? Niquelação ou zincagem? Deixa quando faz aqui. Ou cromagem? Ou folheado a ouro? Qual que é o nome que você fala isso aqui? Seu Navarro que decide aí, fala aí. É zincagem ou niquelação? Niquelação. Niquelação, né? Então pronto, Navarro falou, acabou. Então, senhoras e senhores, vejam aí. O motor da ZZ Top. Pronto. Revitalizado. Lembrando, esse motor não foi feito, ele foi revitalizado, certo? Cabeçote novo, alternador novo, pedido do Marcelo. Falou, Netão, aproveita esse alternador aí, ó. Você tem um novo aí? Já coloca pra mim lá, novo, original, denso, montado. Coxinhas do motor originais, novos. Pronto, guerreiros. Motor de Hilux, da Hilux 2.8, ano 2001, pronto aqui. Sensacional? Certamente que sim. Sensacional, né? Fala a verdade, dessa vez tá superou? Beleza. Vamos ver mais detalhes, que começou a montagem da ZZ Top. Então vem comigo até o final desse vídeo. Quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso, e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. E não é só um vídeo comum do BDA, é mais que isso. É um vídeo de sabadão com a montagem final da ZZ Top, guerreiro. Agora vamos pegar pra acabar. Netão, você sempre fala isso, Netão. Não, mas agora é sério. Agora estamos... sangue no zóio, hein? Faca no dente, sangue no zóio. Olha aqui, guerreiros. Fiatnex está agarrado. Vocês viram o clipe inicial do motor pronto, hein? Fala a verdade. Esse motor ficou uma obra de arte, não ficou? Hã? Ficou diferenciado dessa vez, né? Ficou um nível acima, não ficou? Mas vamos fazer o seguinte. Então, eu quero fazer na minha. Vamos terminar as stop primeiro. Não vamos pegar de duas ao mesmo tempo, que não adianta. Vamos pegar as stop primeiro. Deixa esse stop quieto aí, beleza? Mas vamos lá, que vocês querem ver essa montagem. Certamente que sim. Olha aí, ele mesmo, filho de Dona Maria, agarrado na orelha. Olha o chassi, como é que ficou o style. Agora, guerreiros, todas as buchas novas, vocês estão vendo? Todas as buchas novas e os parafusos, olha aqui. Ô Billy, estão tirando onda comigo, Billy. Eu falei que foi niquelado o parafuso, estão falando que é zincagem. Qual que é o nome disso aí? É zincagem? Não é niquelação, não? Não é a mesma coisa, não? Não, pode ser. É a mesma coisa, mas... é mais fácil falar zincagem? Me siga, vai decidir. Me siga, meu filho. Isso aqui. É niquelação ou é zincagem? Ou é a mesma coisa? Niquelação? Não é, não? Niquelar o parafuso, não é que níquel? Passa um níquel aqui, ó. Viu? Ou é zincagem? Muito bem, guerreiros. Independente se é zincagem ou se é niquelação, a gente deu esse cor de ouro nos parafusos, tá vendo? A gente fez esse preparo aqui, olha só. Olha isso. Parafuso de bandeja inferior, parafuso da barra de torção, certo? Porca de roda, prisioneiro do escapamento, parafuso da bandeja superior. O que mais? Temos aqui parafuso que segura a barra de torção na bandeja. Vai bem aqui esse parafuso, ó. Vai bem aqui assim, ó. Bem aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Tá vendo? Só que a barra de torção vai estar encostada na bandeja, né? Vai estar encostada aqui assim, ó. Tá vendo, senhoras e senhores? Mais parafuso ali, olha lá. Mais parafuso, porcas, tudo. Então, começamos hoje, guerreiros, a montagem da ZZ Top. Vamos agarrar na orelha aqui, meter tudo no lugar aqui, suspensão, tudo, tudo. Deixar prontinho aqui, motor, câmbio, deixar ela montada. Quando acabar a pintura da cabine... a gente mete em cima. A cabine eu mandei lá no nosso amigo Juarez do Galo. Galo Juarez. Vai fazer lá. Ele voltou a trabalhar de novo. Então vamos fazer lá.
Vamos fazer lá, guerreiros. Olha isso aqui. Até a arruela aqui, guerreiros. Do parafuso, aqui do... Que aqui vai o amortecedor traseiro, né? Aí ele apoia aqui, ó. Até essa arruela. A gente mandou lá pra zincagem. Niquelação, tá errado, Billy? Então tá errado mesmo, Billy? Zincagem. Guerreiros, ficou douradinho. Douramento. Vamos falar douramento? Também tá errado, né? Então vocês vão acompanhar nesse vídeo sabadão o status da ZZ Top, essa montagem do serviço aqui. Vamos meter cardan dianteiro, diferencial dianteiro aqui, câmbio no lugar. Vamos acompanhar até sábado. Hoje é segunda-feira, terça-feira. Vamos meter no lugar aqui tudo até sabadão, o status da caminhonete. Aí no final vocês sabem, vai ter o grande vídeo final dela. Vamos ver aqui o início das montagens aqui. Beleza, senhoras e senhores? Show de bola, né? E ficou top demais o motor, né? O motor ficou demais. Sensacional. Sensacional. Vamos lá, que hoje é vídeo de sabadão. Então daqui a pouco, pergunte ao mecânico Netão e ao perito Mig. É isso aí. Que é isso, hein, senhoras e senhores? Vamos falar a verdade. Esta restauração da ZZ Top está ficando magnífica. Olha esse contraste dos parafusos. Niquelados, zincados, dourados. Olha isso. Tem o suporte aqui. Deixa eu ver se eu colocar com flash vai ficar melhor. Vamos ver. Vou colocar com flash aqui, vamos ver. Melhorou, né? Tem o suporte aqui, foi feito o serviço. Olha lá. Caixa de direção. Os parafusos de bandeja, como eu falei pra vocês. Aqui em cima, olha lá, senhoras e senhores, ZZ Top agarrada na orelha. Olha o que chegou aqui, ó, amortecedor dianteiro Caiaba azulzinho. Olha só o de conforto. E olha o Billy fazendo o escorvamento da peça aqui. Tá vendo? Fazendo a sangria dele, ó. Netão, nunca vi você fazendo isso. Pois veja agora fazendo. Pois veja agora. Pois veja agora. Olha aí, guerreiros. Sensacional. O molejo, vocês viram. É um molejo novinho. Aqui na ZZ Top é um molejo novinho. Nota 10, né? Os parafusos. Então, senhoras e senhores, aqui é meticulosamente montado. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Cadê? O detalhe aqui, ó, tá aparecendo bem aqui assim, ó. Aqui a manga de eixo, né, foi montada. E olha aqui o detalhe. Graxa azul, coifas novas, japonesa. Vocês viram já apresentando pra vocês. As quatro coifas novas, né, Billy? Quatro coifas novas, guerreiros. Pivô, tudo novo. Certo? Bucha de bandeja. Tudo. E olha o detalhe do semi-eixo ali. É isso aí, vídeo de sabadão com o status da ZZ Top. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Estou testando essa S10 aqui, guerreiros, na linda e bela estrada de Santa Carmen. E olha o que eu achei interessante aqui. Olha essa lavoura de soja aqui, olha que legal. Aqui tá verdinha, vocês estão vendo? Deixa eu ir mais atrás ali. Olha lá. Aqui tá verdinha e aqui tá sequinha, tá vendo? Pra colher tem que tá seca. Então eu acho que é algum tipo de... Olha lá. Aqui verde e aqui seca. Eu tô achando que é algum tipo de manejo pra dar tempo de fazer a colheita total. Ou é uma outra qualidade de soja, mas tá bem certinho. Achei interessante, ó, que tá bem certinho aqui, ó, no meio, ó. Uma listra aqui, ó. Aqui já semana que vem, eu acredito, já começa a colher. Certo? Tem que estar sol e seco, né? Tem que estar bem seco a plantação e tem que ter bastante sol. E aqui tá verde, ó. Aí quando termina aqui, passa um produto chamado dessecante ali, que seca também, e aí dá tempo de colher tudo. Beleza? Aqui tá seco, ali também já tá seco. Aqui também tá secando. Beleza, senhoras e senhores? Então é isso aí. Estamos na colheita da soja agora. Ou, como eu falei, ou é uma qualidade de soja diferente.
Que aí estão fazendo experimentos e tudo. Beleza? Fazendo teste dessa S10 aqui, senhoras e senhores. S10, cabine simples. Vambora, agarrado na orelha. Sabadão, né? Sabadão. Vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Guerreiros, estão vendo essa caminhonete aí? Estão vendo essa caminhonete aí? Pela frentinha dela aqui, já estão vendo, né? Uma tubarão sapo. 2021. Com 37 mil quilômetros rodados. Apenas 37 mil. Sabe quem comprou ela? Você já conhece ele do canal já? Ele mesmo, Marção! Estamos de volta aqui. Fala, Marção. E aí, Neto? Marção, tá experimentando a bicha, Marção? Um kit conforto aí, pra ver se o trem fica mais leve. Olha aí, guerreiros, vamos colocar um kit conforto aqui pro Marção, olha aí. Pensa na caminhonete que ele achou, guerreiros. Achou que em Sinop essa aqui. E de um outro cliente nosso, né? Olha aí. Vamos colocar o kit conforto nela, guerreiros. Sensacional, não é mesmo? Milionário agarrado na orelha aqui, ele tinha aquela Hilux 2013, agora tá com essa 2021 aqui. Cara, malandro, trocou, né? Que homem, né? O Step não era nem pra ser rodado, ele trocou. Mas, ó, ô, guerreiros, eu não sei o que aconteceu aqui, mas olha lá. O Step era teoricamente pra estar novinho, né? Ou ele botou pra rodar, ou estourou um pneu. Ou estourou um pneu, ele botou o Step, eu não sei. Mas o Step tá muito careca pra 37 mil quilômetros. Vai lá. Olha ele aí. Capitão América MIG. É, Marcelo, realmente. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tem pneu novo aqui rodando? Não. Esses pneus estão com 37 mil quilômetros rodados. É. Realmente. Cabuloso, cabuloso. Vamos colocar o motor no chassi da ZZ Top. Olha isso. Sensacional, guerreiros. Sensacional, olha lá. Nota 10. Esse motor ficou diferenciado, né, guerreiros? Eu diria que esse projeto da ZZ Top, a gente foi melhorando os processos, né? Olha aí a suspensão como é que tá agora, guerreiros. Style, olha isso. Olha isso, guerreiros. Sensacional, né? Agora vamos encaixar o motor aqui, ó. Tão fácil encaixar o motor assim, né? Tão fácil a gente colocar. Agora se tem o carro em volta aqui, aí começa a complicar o meio de campo. Olha lá. Aqui, ó, olha o perito MIG. Olha a perícia aí, olha a perícia. Thank you.
vou resumir com duas palavras. Parabéns! E claro, depois de um serviço como esse, nada melhor que nós possamos testar o motor, não é mesmo? Então, primeiramente, deixa eu mostrar para vocês. Netão, esse radiador feio, Netão! Vai ser ele, Netão? Não, criatura, calma, cocada. Esse radiador, sabe de quem que era? Da Garbosa. Netão Garbosa. Sim, da Garbosa, tá com a colmeia nova, certo? E a última vez que eu troquei, tava cheio de fluido de aditivos. E aí, o que eu fiz? A gente colocou ele como teste agora, fizemos um suporte que colocou ele. Por quê? Porque o dela não estava sujo, né? Sujar o motor por dentro. Então agora aqui tem água limpíssima. Beleza, senhoras e senhores? Olha o motor aí. Olha como que está ficando a revitalização. Não, aqui já é restauração, né? Restauração das Easy Top, guerreiros. Olha aí. Olha no detalhe aqui, guerreiros. Olha só. Alternador novo. Certo? Antes que você... Depois, nós vamos testar aqui. Olha esse detalhe, ó. Bomba do hidráulico tá solta, tá vendo, ó? Correta aqui da minha mão, ó, ó. Show de bola? Deixa aí. A parte de suspensão e cubo. Câmbio. Ei, Marcelão. Tá atendendo as suas expectativas, guerreiros? Fala aí, Marcelão, olha só. Desse lado aqui, ó. Vamos do lado aqui, ó. Aí, vocês já entenderam o que a gente fez aqui, né, guerreiros? Vamos fazer o seguinte. Nós vamos testar. O Freshneck falou assim, vamos fazer o seguinte. Vamos testar, agora aqui no lugar, pra ver tudo que tiver que fazer, alguma coisinha, a gente já olha. Beleza, guerreiros? Então, vamos lá. A gente montou todo aqui o que precisa pra dar partida e vamos dar a partida. Vai lá, Billy. E aí, guerreiros, gostaram? Marcelão, você emocionou, né, Marcelão? Não, pode falar a verdade. Marcelo, fala a verdade, você se emocionou agora. Escorreu uma lágrima aí, você suou pelos olhos, não suou? Suou, eu tenho certeza. Fala a verdade. Guerreiros, o protocolo Águia está um nível acima agora de restauração. Suou pelos olhos, você suou agora aí, Marcelão. Você não acreditou que ficaria assim, acreditou? Hã? Fala aí, guerreiros, estão gostando? Tchau, top. Show de bola, guerreiros. É isso aí. Sensacional, né, gente? Sensacional. Olha, eu vou resumir com duas palavras. Ou melhor, o Geraldo vai resumir com duas palavras. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Senhoras e senhores, aproveitando este vídeo da Easy Top, veja a versão 1.0 do protocolo Águia. Esse aqui, ó. Netão, mas que motor é esse, Netão? Que caminhonete? Tem outra aí, Netão? Não, senhoras e senhores, esse aqui é o motor da Garbosa. Netão, o que você tirou? Conta aí, Billy. Quer vai contar? Você conta ou eu conto?
Guerreiros, tem um vídeo completinho aqui, mas tá relacionado com a peça ali. E aí, essa aqui é a versão 1.0 do protocolo Águia, certo? Essa é a versão 1.0. Vamos manter ela aqui no... Porque a historicidade da oficina, certo? A Garbosa versão 1.0. Então tá aqui. Teve que tirar por causa de uma peça. Explico tudo, comento, chamo você pra dialogar, pra refletir sobre o assunto no vídeo da Garbosa. Show de bola? Por que que eu estou mostrando ela aqui? Porque eu quero que vocês façam a comparação agora com o protocolo Águia 2.0. Protocolo Águia 2.0, guerreiros. Sensacional. Olha aqui. Nossa. Vou mostrar pra vocês agora. Não, não, sem mistério, né? Vocês já viram o vídeo até agora. Este é o protocolo Águia 2.0. E aí? Melhorou um pouco, né? Melhorou um pouquinho, melhorou? Olha os parafusos da suspensão. Como vocês viram no vídeo, montamos essa tractana aqui na frente para dar partida. Deu partida, já esquentou. Gente, por favor, né, ô Zé Frizinho? Tá aqui o manômetro, a pressão do óleo. A gente tava com o nosso termômetro digital aqui, monitorando a pressão do motor, da temperatura, beleza? Então, estamos aí, guerreiros, olha aí. Olha o cardan, pronto. Olha isso. Que é isso, gente? Amortecedores aqui atrás, olha lá. Lembra que eu mostrei a arruela do amortecedor? Como é que prende? Ó, agora é só entender que ela peça. Só a arruela aqui, a outra aqui na frente, o amortecedor na frente aqui, ó. E claro, né? Tem que ser Caiaba, selo azul, beleza? Netão, por que selo azul, Netão? O Caiaba selo azul, ele é voltado pro conforto, certo? Para essas caminhonetes clássicas, o ideal é o selo azul. Para as caminhonetes modernas, é o selo vermelho, que aí é performance, mais dureza. Entenderam? Olha isso aqui, guerreiros. Ah, tá vendo o grampo do molejo? Aqui, ó. Não é esse grampo do molejo, tá? Não é. O grampo do molejo vai chegar da aniquilação também. Tá aí só segurando o eixo aí. Tá só provisoriamente. O serviço não tá pronto. O serviço não tá pronto. Olha o câmbio. Sensacional, né? Marcelão, fala nos comentários aí, Marcelão. Atendeu a expectativa? Atendeu a expectativa de Vossa Senhoria? Na frente, já, acho que já mostrei, né? Durante o vídeo, selo azul, Caiaba selo azul, com em metro. Show de bola, né? Olha isso aqui. Beleza, senhoras e senhores? Olha aqui. Protocolo Águia 2.0. Gostaram? Sensacional, né? O Marcelo acho que não vai nem conseguir escrever agora. Eu acho que ele vai escrever lá pelas 8 horas da noite. Porque ele está assistindo esse vídeo. Ele vai assistir esse vídeo umas 3 vezes, eu acho. Umas 4 vezes. 4, 5 vezes. Depois que ele assistir, ele vai tomar umas maracujinas. Vai se acalmar. Depois que ele vai conseguir escrever, da emoção que ele está sentindo. Das Easy Top, como está ficando. Beleza, senhoras e senhores? Vamos lá. Desta maneira. Bom, eu tô todo. Eu estou impossível aqui. Você está vendo que eu estou impossível, né? Mas o que importa é a palavra do Marcelo. Agora vamos começar o momento mais esperado da semana. O Perito Mig, gente, ele machucou o pé. Se eu contar pra vocês, vocês não vão acreditar. Eu vou ver se eu conto depois, lá na aba pergunta, deixar vocês. Então eu não sei se ele vai poder vir gravar conosco, senão vai ter mais uma semana sem o Perito Mig. Mas de qualquer maneira, vamos começar agora mais um Pergunte ao Neve Mecânico Netão e ao Perito Mig. Grande momento, grande não, grandioso momento. Fala a verdade, Guias. A ZZ Top está no nível superior. Hã? Protocolo Águia, um nível superior de manutenção automotiva. Agora, versão 2.0 da restauração de Hilux 2.8. Então, eu quero fazer na minha Jabiraca. Só Hilux 2.8 SR5, só essa que a gente faz. Restauração só nela.
Então eu quero fazer uma guerra 200 só a luta. Beleza, Guilherme? Muito bem, senhoras e senhores, show de bola. Será que o Marcelo conseguiu chegar já aqui na aba pergunta ou ele ainda está assistindo o vídeo? Eu acho que ele vai assistir na câmera lenta, ele vai assistir de trás para frente, ele vai pausar, ele vai tirar print, ele vai ficar pulando, ele não sabe, ele não vai arrumar um lugar para sentar no sofá assim, ó, ele vai ficar impossível. Olha, Marcelão, fala aí, cara. Guerreiros, como vocês sabem, o vídeo de sabadão é o vídeo dos inscritos, certo? E fazia tempo que não tinha vídeo dos inscritos. Agora, esse ano, primeiro de 2023, vamos começar com o nosso chevrolista, Regis Couto. Mas ele não tá com S10 na brutalidade. Ele tá com o Renegade, não. O Renan Tuster. Mas fala o seguinte. Dá uma olhada aí nos vídeos que ele me mandou. Olha os vídeos que ele mandou com o Renan Tuster. Olha aí. Aê, Chonetão. Fala pra esses meninos aí que gostam de SUV de shopping aí, ó. Mandar pra nós aqui, ó. O que nós faz com o SUV de shopping? Nós treina eles aqui no modo raiz, ó. Que não tem xixi minha nega não, ó. Que nós educa eles no modo raiz. Que nós deixa o bicho alinhado, Chonetão. Menino sai valente aqui voltando pra cidade, tá? É pra isso que serve o peito de aço, ó. Raspar nos facão. Não é pra outra coisa. Sair surfando nos facão de barro. Viu aí? Renan Tuster fazendo bonito, hein? Você viu o torrão de lama que tá ali o carro na hora de abastecer ali? Agora você imagina o Zé Nojinho vendo essa parte. Ele infarta, né? Ô Zé Nojinho, aqui você enche um zóio de lama, meu amigo. Aqui você enche um zóio de lama, não vem não. Não vem com essa sua moleza não. Você aí que faz churrasco com luvinha preta aí, é você que faz crossfit. Você que é tão sensível. Guerreiros, tem gente tão sensível no mundo que deveria virar autor de poesia, cara. Porque vai ser sensível assim lá longe, cara. Porque você vai perder a sua sensibilidade quando você fala, ai, que carro sujo. Olha que carro sujo. Já que você é tão sensível assim, você não começa a compor poesia, poemas. Imagina que ternura que seriam os seus poemas, hein? Imagina. Beleza, senhoras e senhores? É isso aí. Oi, gente, eu ia começar agora com coisa do Netão. Mas o cara aqui, eu não sei o que ele escreveu. Ele escreveu sem começar a frase com letra maiúscula, não tem vírgula, não tem pontuação, não tem um ponto de exclamação, nem de interrogação. Ele escreveu assim, ó, dá pra trocar com 10 litros. Não, nada a ver, irmão. Mas ele tá perguntando, tá afirmando, o que que ele tá fazendo? Entendeu? O que eu digo pra vocês que a troca de óleo de câmbio automático, protocolo Águia, a média, 14 litros. Trocamos com 11, trocamos com 21 já. Beleza? Então, cara, se dá pra trocar com 10 litros, troque no seu carro. Agora, se você estiver perguntando, vou responder na moral pra você. É, não dá, cara. Não dá. Não dá pra trocar com 10 litros, porque só no sistema vai 10. E tem que fazer a diálise. E na diálise gasta de 3 ou 4. Beleza? É, tá bom. Pedro, semana passada eu falei pra vocês sobre criação de filhos, né? Um vídeo, por ser de sabadão, um vídeo de uma hora e pouco, que os padrões dos povos sensíveis de hoje é um vídeo longo. Mas eu tava percebendo, as pessoas ficam no TikTok principalmente, que é quase que uma tóxica, quase que um tóxico, né? É quase que um tóxico o TikTok. Ele fica 2 horas vendo vídeos de 30 segundos, sem conteúdo nenhum. Superficialidade total. Lixo de entretenimento. Mas não consegue ficar assistindo um vídeo de 1 hora e 15, 1 hora e alguma coisa, com conteúdo, com perguntas e respostas e com palavra de Deus para você, palavra pastoral para você.
E eu falei sobre criação de filhos. E aí tivemos aqui um depoimento corajoso do inscrito nosso, o Clébio Araújo, que eu vou lê-lo na íntegra aqui agora. Ele disse assim: sempre fui mimado pela minha mãe. Filho único, tudo na mão. Sempre tive bons brinquedos e comida. Cresci como adolescente sentimental, medroso. Nunca chegava nas meninas que gostava, mas sempre chorava quando nós tinha. Pedi demissão de todos os empregos que tive. Sempre quis ganhar bem e trabalhar pouco. Só comecei a chegar na realidade da vida quando meus pais se separaram. Eu tive que cuidar da minha mãe, que surtou. Tudo era comigo. Hoje sou pai, entendo você, Netão, quando diz que é melhor desprezar a mimar. Olha aí, guerreiros. Clébio, parabéns pelo seu depoimento. Muito obrigado. Como eu falo para vocês, eu vejo as crianças mimadas, elas se transformam em adolescentes, adultos problemáticos. Eu tenho uma história sobre mimo. Olha só, uma mãe tinha um único filho, mãe solteira, independente, empoderada, não precisa de marido, começou a criar o guri, ela e a mãe dela, portanto a mãe e a avó, literalmente criado com vó o guri. E aí o guri tinha tudo na mão. Chegou na escola, ele começou às vezes, ele tinha uma caneta Montblanc, entendeu? Que a mãe dele dava de tudo melhor para ele, mas o amiguinho tinha uma Bic verde, que gostava muito dela, ele ia lá e roubava a Bic do amiguinho, mesmo sendo pior que a caneta dele. E aí a professora chamou ela e falou: seu filho tá roubando aqui as coisas dos amiguinhos, tem que ensinar para ele que não pode, tal, isso foi de criança, tal, tal. A mãe, ela corrigiu ele? Não, não corrigiu ele. Começou a pagar o que ele roubava e falou que tinha dinheiro. Sou rica! Sou rica! E começou a pagar pelo que ele roubava e não ensinou ele que não podia roubar. E ele começou a roubar. E foi expulso de escola, foi expulso de outra e de outra. Começou a Cuiabá essa história. Eu tava lá ainda. Aí, o que aconteceu? Ficou jovem, começou a roubar na rua. Roubar as pessoas. Começou a ser preso, começou a dar trabalho, começou a ser preso, começou a dar trabalho. Entrou nas drogas. Começou a usar droga, começou a não pagar, tal, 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 tal. Até que um dia ele deu trabalho pro traficante, o traficante foi buscar ele lá. A mãe dele correu, falou: não, eu pago, quanto que é a dívida dele, quanto que é a dívida dele. Ele falou: não, aqui não é dívida, não, aqui é honra. Ele entrou na bola com o comando, com o tráfico. E ele foi lá e traz ele aqui. A mãe dele pediu pelo amor de Deus, pediu pelo amor de Deus, e vai, não faz isso com meu filho, não faz isso com meu filho, não faz isso com meu filho, traficante, meu amigo, não perdoa. Trouxe o cara pra fora, ele falou assim: eu posso dar um beijo na minha mãe? Aí ele falou, o cara falou: pode. Ele foi pra dar um beijo na mãe dele assim, mordeu ela aqui assim, mordeu que arrancou sangue. Ela falou, ele falou pra ela assim: ó, eu vou morrer hoje por sua causa, você nunca me educou, você nunca me corrigiu, você nunca me ensinou o caminho. Porque ele desesperou todo o cara pegou, matou o guri. A mãe ficou depressiva, se suicidou depois de alguns dias. E a avó, a última, faz tempo, isso tem mais de 20 anos, estava lá morando lá ainda, deve ter uns 30 anos atrás, a avó surtou. Porque mimou, não corrigiu. Gente, correção é um ato de amor. Correção de filho é ato de amor. Não deixe seu filho sem corrigido. É ato de amor, isso é bíblico. Beleza? Eu estou desenvolvendo uma pregação, uma mensagem para um dirigente filosofando, que vai ser um tema forte. Vai ser assim, ó: pais assassinos de filhos. Toda vez que você não educa seu filho, você se transforma em potencial assassino dele. Porque a Bíblia fala que todo filho mimado não honra pai e mãe. Dificilmente. O Clébio honrou a mãe dele, cuidou dela e tudo. Mas uma grande maioria não honra, não respeita, não faz nada. E a Bíblia fala: honrar pai e mãe para que vá bem e tendo longos dias na terra. Portanto, se ele não te honra, o que vai acontecer? Ele terá curtos dias na terra. Beleza? Mas Clébio, parabéns, cara. E ainda bem que Deus agiu na sua vida. E pelo que eu pude entender, você hoje está restaurado. É um homem restaurado pelo poder do Espírito Santo. Glória a Deus por isso. Cavaleiro 71. Responde aí ou faz um vídeo, senhor Netão. Moro no Pará, agora, a partir de agora vocês vão me chamar de senhor Netão. Ou como o Regis Soares, o Regis Couto falou, show Netão. Moro no Pará e tenho S10 High Calto 19. A minha, na
E aqui na minha, ao contrário, quando engata o D e você dá um soco. Estou preocupado. Detalhes são feitos todas as vezes na concessionária. Troco de óleo, tudo nos conformes. E lá falaram que vão ter que deixar lá para desmontar, para mandar para São Paulo para análise. Cabaleiro, cara. Aí um amigo nosso ali, o WZ, falou, pode ser cruzeta. Olha, eu vou dizer o seguinte. Eu vou descartar a cruzeta, porque se fosse cruzeta, eles teriam visto. Quando tá dando soco, a primeira coisa que faz é olhar a cruzeta mesmo. Ele já deve ter olhado, o mínimo. O mínimo ele deve ter olhado a cruzeta, o mínimo. O mínimo deve olhar da cruzeta. Se não olharam, pede para eles olhar lá a cruzeta. Fala, cara, você olhou a cruzeta? Folga de cardan, de luva, espiga, alguma coisa do tipo. Pede para olhar isso aí. E sim, cara, se eles já olharam isso, tem que deixar lá, velho. Que aí deve ser uma atualização do sistema, deve ser um problema no câmbio, pode ser um recal. Eles têm que tirar o câmbio e dar para São Paulo, vamos te mandar um câmbio novo, se for um problema no câmbio. Então, infelizmente, quando acontecem essas coisas, não tem o que fazer, você tem que ter paciência e ajudar a arrumar. Não adianta ficar exigindo que você precise do carro, daquilo, daquilo outro, que aí você vai ficar, você vai se prejudicar, beleza? Então, vai lá e garra na orelha, beleza? E deixa lá. Se não for cruzeta, aí vai ser dentro do câmbio mesmo, aí tem que levar lá. Denilson Reis, Netão, minha Hilux 2017 estava tremendo a direção quando freava. A gente estava pesquisando para comprar disco de freio. Depois de um tempo parou. Fiquei sem entender. Observação, os discos são originais e a mesa está com 122 mil km rodado. Aí o Vinícius Campos falou também, quando eu peguei os 16, ficou desse modelo, tal, tal, enfim. Gente, a Hilux tem uma vibração nela que dá, que ninguém sabe. Vai e vem, vai e vem. O que eu percebi, analisando, que algumas estavam... O padrão que eu percebi foi após a instalação dos pneus BF. Após a instalação dos pneus BF, começou a dar esse problema. Então, o pneu BF não presta? Não, eu não disse isso. Inclusive, vocês sabem que eu tinha na minha caminhonete. Eu só troquei porque é muito duro para modelo garboso. Eu botei esse general que tá ok. Mas era esse padrão que eu percebi. E tinha folga em alguns lugares, mas a Hilux faz isso, tá vendo? Começa a vibrar, depois para. Então, o que, que é? Qual a explicação? O disco desempenou? Gente, não dá pra gente saber. O disco assentou no cubo, o cubo desalinhou um pouco e depois assentou. Vai entender. Então, realmente, a grande maioria das vibrações é no disco e na pastilha mesmo. Mas existe algumas que é outros lugares com problema. Beleza, senhoras e senhores? E olha que coisa curiosa aconteceu com o Denilson. Tava com a vibração, parou sozinha. Interessante, né? Vocês devem estar perguntando, cadê o Mig? Cadê o Mig? Gente, o Mig contundiu o pé, gente. A gente foi fazer uma aventura essa semana. Botei uma garupa na bicicleta do irmão dele. Prendi de garupa pra escola. E aí eu esqueci de ensinar como é que é de garupa. E aconteceu o que vocês estão imaginando. Ele prendeu o pé no raio da bicicleta. Tá a semana inteira sem ir pra escola. E não veio gravar o vídeo hoje. E, enfim, beleza, senhoras e senhores? Mas tá lá, tá firme no propósito, beleza? Edinaldo Marcolino. Netão, foi por isso, então não, agora é então mesmo, então foi por isso que quebrou, e a gente quebrou o diferencial. Naquele vídeo que eu falo para colocar os pneus do mesmo tamanho, guerreiros, coloque os pneus do mesmo tamanho, entendeu? Não adianta você brigar com ele, ah não, Netão, aqui eu sei, ah Netão, a Porsche vem com tamanho diferente, BMW vem com tamanho diferente. O seu carro, que carro que é? Ah, é Ranger. Não estou falando do Edinaldo, qual o seu carro? Faz aquilo do seu carro. Para de ficar comparando que não é seu, que não te pertence. Ou então os caras perguntam, então vou botar isso da Hilux tal ano. Cara, coloca as coisas do ano do seu carro, do seu modelo. Para de inventar. Depois você nem lembra o que você fez no seu carro. E isso, no veículo que eu usei como exemplo desse vídeo, esse vídeo aqui, ó. Aquele veículo era um F-250 4x4 e ela quebrou a carta de transferência por causa do pneu, um grandão menor, quebrou a carta de transferência. Por isso, carro 4x4, inclusive, eu diria para você usar pneu, marca, tudo igual. Para não correr o risco de um pneu derrapar mais que o outro ou agarrar mais que o outro. Carro 4x4, 4 pneus iguais e no mesmo estado de conservação. Com o mesmo calibre na banda de rodagem. Joel Félix, ô meu amigo! Olha no câmbio da minha Hilux 2013 Flex. Câmbio automático. Está muito escuro e ela está com 151 mil quilômetros. O que devo fazer? Trocar, Joel. Pode trocar. Troque. Troque-o.
Então, esse tem problema. O lombo é seu, Joel. O lombo é seu. Eu trocaria. Eu já troquei aqui. Tem no canal aí, Hilux com 300 mil quilômetros. Trocou e ficou muito bom, obrigado. Graças a Deus. Esse bicho aqui, ó. Hilux com 300 mil quilômetros. Tem até pedaço de ferro do óleo. Trocamos e ficou bom. Eu trocaria. Eu não deixaria. Não compensa, cara. Não dá. Beleza? Se você trocar dentro do protocolo que eu ensino aqui, colocando óleo certo, fazendo a diálise, colocando filtro original, lavando os ímãs, não dará problema. Quase certeza que não dá problema, a não ser que o câmbio esteja com problema. Aí não vai ser a troca de óleo que vai estragar o câmbio. A troca de óleo vai revelar um defeito do câmbio, que é algo bem diferente, beleza? João de Lima, foi o mesmo que a New Land Toyota, aqui de uma pessoa para ele, falou e pegou 14 litros. Tá vendo, guerreiro? Então a New Land é uma concessionária Toyota lá em uma pessoa, que eu já ouvi falar dela. E lá o pessoal tá trocando óleo por 14 litros. Deve estar fazendo protocolo água lá. Troca o óleo, o filtro, faz a diálise. Gente, a média é 14 litros. Eu não sei se o cara lá falou 10, os outros falam 10, tal, tal. A galera aqui, os mal-vindos aqui, vocês sabem que tem oposição a esse nome, né, gente? Eu tenho todos os aqui e alguns ou são meus amigos ou tem raiva de mim. E a maioria que tem raiva de mim fala que não vai 14 litros. Tem um maluco que fala que não se limpa os ímãs. Falou isso pro cliente. Não precisa abrir ímã. Ele tá aí pra reter a sujeira. Falei, nossa, que sapiência, cara. Entendeu? Dá vontade de falar um palavrão. Então não use papel higiênico. Use a sua o orifício rugoso. Contraia ele pra ver se ele é autolimpante. Não usa papel higiênico. Entendeu? Luiz Carlos. Netão, boa tarde. Assista seus vídeos sempre. Sempre que eu posso. Eu quero fazer uma pergunta. Eu queria que você fosse sincero comigo. Sou empregado, meu salário mensal é de 3 mil reais por mês. Você acha que eu posso construir uma Garbosa? Tenho 53 anos e gosto muito dessa caminhonete. Luiz Carlos, parabéns pela sua sinceridade. Serei sincero com você. Não pode. Não vou rodear, não vou falar nada, tal. Nós temos um inscrito nosso, o Antônio Ferreira. Ele tem um vídeo dele que ele fala lá da manutenção que ele tem. Ele ganha 5 mil por mês, é quase o dobro que você ganha. E ele tem uma Garbosa 92, só que a dele é SW4. Excelente carro. Só que caminhonete tem, sim, o ônus de manutenção. Pneu mais caro, sistema de injeção diesel mais caro, peças mais caro. A caminhonete Hilux é importada, as peças da Toyota não são tão baratas assim. Peças de internet, que você viu um short que eu fiz essa semana. Eu mostrei, você compra na internet original e vem falsificado, vem só numa embalagem mal feita ainda. Portanto, cara, o que eu te aconselharia, cara, tenta melhorar um pouco o salário, tenta assim, fazer um curso, profissionalizar, uma nova fonte de renda. Corra atrás do seu sonho. O sonho nosso serve para isso. Para você, no intuito de realizá-lo, você se desenvolver profissionalmente para ver se aumenta a sua fonte de renda, porque para que você possa comprar o carro que você almeja, entendeu? Isso é um sonho real. Mas você sonha, mas com o pé no chão. Não compre que você pode se incomodar. Beleza? Você pode se incomodar e o sonho pode virar realidade. Aí você vai querer comprar uma caminhonete mais barata. Que nem o inscrito nosso comprou uma. Ele tinha uma Saveiro 2013, 2011. Igual eu tinha aquela Saveiro Sport. E trocou numa modelo semi-garboso, turbo. Sem turbina, sem radiador, sem nada. Porque a caminhonete estava com 9 mil de documento. Aí ele mandou uns vídeos. Cara, eu arrumo essa caminhonete com 9 mil? Eu falei, cara, 9 mil com essa turbina aí. Ele fez assim, o pior negócio da vida dele. Eu falei, cara, vai lá e troca agora. Faz um negócio. Ele falou, não posso. Lá no dentro do cartório, o cara já vendeu a... Já vendeu a Saveiro e transferiu para outra pessoa. Eles pagaram o documento e transferiu para outra pessoa. Ou seja, o cara sabia que ele ia se arrepender. E já nem passou no nome do cara que fez, do picareta que fez o negócio. Já passou pro terceiro para não ter de devolução. Gente, cuidado. Às vezes por causa de 9 mil, gente, 9 mil não assusta ninguém, cara. Eu sei que é um valor alto, eu sei, mas poxa vida, você não pode por causa de 9 mil você pegar uma Saveiro que valia bem mais e trocar numa caminhonete que não vai sair nunca. Com certeza ele perdeu o carro e essa caminhonete tá encostada. Que o cara tirou a turbina, ligou tudo assim, ó. Então, eu gasto quando fiz uma revisão aqui, falei, cara, só na turbina você gasta 10, cara, pra ligar essa turbina. Liga a turbina, liga o módulo, liga os sensores, tudo que aqui é semi-eletrônica. Infelizmente, o nosso inscrito levou uma fumada. Então, não faça isso. Vai comprar uma caminhonete, a caminhonete dessa hoje, tá dizendo na faixa de 70, 80 mil, beleza? Cuidado.
Então, Luiz Carlos, eu... não dá, beleza? Não dá. Eu gostaria que você comprasse o sua. Mas leva essa palavra. Melhor seu profissionalismo, melhor faz uns cursos, tenta comprar, tenta melhorar a sua parte de profissional para que aumente a renda e você possa bancar uma caminhonete. Mário Barros, Netão, beleza? Comecei a utilizar ímãs ao redor do filtro de óleo do motor. O que você acha disso? Vou fazer uma experiência para ver se tem as partículas metálicas. Cara, faz aí e conta para nós, vê se tem alguma diferença. Porque você vai ter que abrir o filtro para ver se está lá, né? Está em volta do filtro. Vê lá, não sei se funciona. Tem aquele bujão termóide. Billy, como é o nome daquele bujão que tem imã para botar no motor? Aquele bujão que tem imã que coloca no motor? Velomóide, como é que é o nome daquele bujão lá? Deixa eu ver aqui, Guilherme. Eu esqueci o nome dele aqui. Bujão com imã, motor. Bujão magnético, não é isso? Ele tinha um nome, né? É bujão magnético pro kart, mas ele tinha um nome. Qual que é o nome? Quem lembra aí o nome? É o bujão do kart com ímã. Tô vendo aqui na internet vários aqui. Gente, cuidado. Acabei de falar que a internet é a terra da falsidade. Enfim. O interessante seria colocar um bujão com ímã. Eu acharia que daria mais resultado, se fosse o caso. Beleza? Um bujão com ímã. Ele tem um nome. Como é que é o nome do bujão com ímã? Fala nos comentários aí. Beleza? Mas fala aí se você sentiu alguma diferença. Beleza, Mário? Matheus Pagliarini. Netão, me dá uma ajuda. Meu pai tem uma Trailblazer 2018. Roda muito pouco. 40 mil quilômetros. Acredita que é necessário trocar óleo de câmbio, diferencial por tempo, não por quilometragem? Matheus, na minha opinião, cara, eu trocaria por quilometragem, cara. Roda pouco, ou seja, deve ser uma caminhonete inteira, bem cuidada, não tem uso militar aqui. Aqui, senão, vocês já viram trocar óleo de Hilux com 35 mil podre, com óleo diferencial traseiro, de S10 então, com 10 mil podre, o dia dianteiro. Mas um carro como esse, roda pouco, acredito que seja bem cuidada, certo? Você anda 40 mil em praticamente 5 anos, a Hilux vermelha está com 410 mil, entendeu? Ela é 2017. Ou 10 vezes mais que você. Então, eu trocaria por quilometragem. Eu trocaria o óleo de câmbio com 80 mil. Os diferenciais. Agora o dianteiro você manda trocar. Manda trocar o dianteiro que está com água. Manda lá trocar esse dianteiro. O dianteiro você manda trocar e manda olhar o traseiro. Beleza? E do câmbio você faria com 80 mil. Aí, claro, tem aquela coisa de 4 anos ou 60 mil quilômetros. Não sei o que. Cara, óleo de câmbio, como é um óleo bem mais apurado do motor e não sofre as contaminações que um óleo de motor sofre devido à queima, a borra, a fuligem, descontaminado, entendeu? Por isso que eu falo que tem que trocar, dá para esperar na quilometragem. O óleo de motor não, ele sofre muita agressão pelo seu próprio funcionamento, aí tem que trocar por tempo também, beleza? Na minha opinião. Mas, Netão, e se der problema, Netão, no câmbio, deixar o óleo... travar o câmbio, o lombo é seu! Bem-vindo ao BDA 4x4, aqui onde são todos adultos e todos somos responsáveis pelas nossas decisões! Viva! É verdade. O lombo é seu, tá? No bom sentido, né, guerreiro? Parece uma patada, não é uma patada, não coisa do Netão. O lombo é seu, é que eu falo. A dica tá aqui, se der errado aí, o lombo é seu, você que vai ter que pagar, beleza? Mas o dianteiro manda trocar que tá com água. O Mimi! Desculpa, mas o correto não seria lavar o motor antes? Pô, cara, de novo, cara! Milton César, boa noite. Cheguei no canal por acaso. De antemão, quero parabenizar pelo serviço. Sou de Fortaleza, Ceará. Trabalho como auxiliar de mecânico e adoro ver profissionais atuando. Mas gostaria que você me tirasse uma dúvida. Vi que você trocou os amortecedores por causa da bucha. Não teria como trocar só as buchas? Obrigado e parabéns pelo serviço. Milton César, não. Vou explicar por quê. Essa caminhonete em questão, ela estava com 140 mil quilômetros rodados e os amortecedores são originais. A vida útil de um amortecedor é, em média, 80 mil quilômetros. Portanto, já estava quase o dobro de vida útil. Se você coloca uma bucha ali, você ou iria estourar o amortecedor, ou iria quebrar, ou você arrumar confusão, porque o amortecedor com a bucha nova, ele ia ceder em cima, ia começar a dar pancada, ia faltar pressão e ação, entendeu? Então, quando chega numa determinada quilometragem, não pode mais trocar a bucha, que senão você arruma confusão das brabas pra você, entendeu? Por isso que não pode trocar.
tem que trocar a peça. Não, Netão, aqui o cara trocou a bucha, ficou bom, não ficou nada. É que ele quer se enganar. Eu já percebi, gente, eu já percebi aqui que tem pessoas que são tão orgulhosas, que ela insiste no erro para provar que tá certa. Ela insiste no erro para provar que tá certa. Impressionante, já percebi isso. Portanto, bucha de suspensão, rotador, tal, tal, não troque, não manda fazer de Tecnil porque o torneiro dito cachorro faz e dá garantia. Não faz isso, não dá, já mostrei aqui, naquela Ranger que não dá certo. Já mostrei, ué. É verdade. Regis Santos, a empresa brasileira está falida e falindo a família brasileira. Tal os motivos de tempos difíceis. Formações de opinião distorcidas, agora estamos vendo a era da hipocrisia. Regis Santos, perfeito, cara. Eu já vi pessoas hipócritas, mas o mainstream brasileiro, capitaneado pela Globosta, ali eu vou falar pra vocês. O povo hipócrita, cara. O que hoje é crítica pra eles, amanhã é veja bem. Não é bem isso que eu tinha dito. Guerreiros, estamos diante dessa semana, então a notícia aí. Tem 280 crianças fazendo transição de sexo a partir de 2 anos de idade, 4 anos de idade. Aí você vai ver a matéria, lá vê a mãe daquelas pessoas, são tudo um povo doido. Gente, isso é um absurdo. Com 4 anos. Teve um depoimento lá que percebeu que em 2 anos, olha só, a mãe do capeta lá falou que com 2 anos percebeu que a criança em questão não pertencia ao gênero biológico. Eu pergunto assim, uma criança com 2 anos fala? Uma criança com 2 anos sabe quando é dia, quando é noite? Sabe ir no banheiro sozinha? Sabe se limpar sozinha? Anda direito com 2 anos? Uma criança com 2 anos consegue ir na esquina e voltar para casa? Com aqueles 2 anos você pode deixar, manda ela pegar um ônibus e fala, vai do centro e volta, ela vai sozinha, faz isso, com 2 anos? Hã? Se ela não sabe nada disso, por que que com 2 anos sabe que ela não pertence àquele sexo biológico? Quem disse isso, cara? Qual é a loucura? Qual é a loucura disso? No Brasil é hipocrisia. Com 10 anos você não pode entrar no banco da frente. Com 14 anos você não pode trabalhar. Com 16 anos você não pode votar. Ou até 16 anos, ou melhor, até 10 anos você não pode ir no banco da frente de um veículo. Até 14 anos você não pode trabalhar. Até 16 anos você não pode votar. Até 18 anos você não pode ser preso. Mas com 2 anos você pode mudar de sexo. Que loucura é essa? Que loucura é essa? Tem um blog chamado Blog ZS46, uma matéria de 2013. Lá tem um print lá de uma matéria, um cirurgião. 2013 é a matéria, 2013. Um cirurgião que é especialista em mudança de sexo, ele disse bem assim: corrijo os erros de Deus. Você percebeu que a pessoa que se diz trans está dizendo que Deus errou com ela? Deus, você não me fez direito, eu não sou. Você colocou meu espírito no lugar errado. Esse é o absurdo dos absurdos, gente. É um ataque frontal às nossas crianças, um ataque frontal declarado à família. Na Bahia, já estão falando que você chegar na pessoa e evangelizar ela falando que você precisa de Jesus é intolerância religiosa. Vai começar. Você já percebeu que todo ateu, ele é ateu pro cristianismo? Quem já percebeu isso? Todo ateu, ele é ateu pro cristianismo. Ele não acredita no cristianismo, mas acha interessante todas as bobagens religiosas inventadas depois. Todo ateu fala que a Bíblia está sempre sobre dúvida. A dúvida sempre só recai na... toda dúvida de autenticidade só recai na Bíblia. Mas toda pataquada que vem de religiões, de historiadores, de malucos de internet, falando que a Bíblia é paráfrase ou cópia de escritos antigos da Mesopotâmia, aí esses escritos são legítimos e verdadeiros. Não existe dúvida sobre eles. Mas a Bíblia sempre tem dúvida. Ah, para, gente. Ah, Jesus... dia 25 de dezembro é a encarnação de Tammuz, que nasceu dia 25 de dezembro, que casou com a mãe. Para, gente, é justamente o contrário. Existe a Bíblia e esses folclores religiosos, esse paganismo, essas seitas vieram depois.
E com o passar dos anos, eles usam essas invenções para denegrir a Bíblia. E aí vai, tem satanista que fala isso aí. Então, gente, prepare-se. Estamos vivendo o fim dos tempos. A mentira reinará, a hipocrisia vai ser palavra de ordem. E com certeza Jesus está voltando. Aonde você vai passar a eternidade? Estou com Jesus! Ricardo Mendes, tive uma Hilux 2015 e na revisão que trocaram óleos diferenciais, utilizaram 80W90, normal. E o comportamento do carro no piso molhado da minha garagem mudou, patinando como manteiga. A concessionária aqui de São Paulo não utilizou óleo para LSD no diferencial traseiro. Na mesma semana comprei o 7590 LSD da Valvoline e troquei em casa. E o carro voltou ao normal. Gostei do nível de detalhes que vocês pegam aí. Beleza, guerreiros? Naquele Hilux de manutenção original, esse vídeo aqui, ó. O cliente foi lá para o final, comprou óleo 80W90 e o cara vendeu para o traseiro. Eu falei para ele, tá errado. O óleo é o LSD. Tá ali, certo? É o óleo LSD. E eu vendi o óleo correto para ele. Eu falei, eu tenho certeza. E aí, aconteceu com o Ricardo. Olha só o depoimento dele. Com o óleo errado, ficou ruim. E ele viu o que a gente conhece dos parâmetros. Quase que ele ganhou 10, mas ele deu uma zebada no final e falou assim, ó, depois. A única coisa que é estranho é o uso da graxa azul nas cruzetas. Acho que ela não atende o grau NGL2, que a Toyota pede para esses pontos. Ô, Ricardo, quase você ganhou 10, cara. Quase você ganhou 10, velho. Puta que pariu. Opa, não pode falar palavrão. Ô, meu filho, você viu o rótulo? Olha aqui, o que é isso aqui? Pera aí, tá focando. Focalizou? Não. Pagou um pé. Ele tava dando reflexo. Aí. É meio difícil focar isso aí. Não, beleza. Faz o seguinte, Ricardo, ficou difícil pra focar isso aqui? Vai aí, compra a caixa azul e olha lá, cara. NGL2 tá aqui, dá? Tá sim, tá escrito. Beleza? Beleza, tá. E cara, ó, graxa multiuso especial para rolamento, cara. Você fala da graxa azul, velho? Porra, velho. E eu acho que vou usar a graxa Bardal aqui. Beleza? Quase ganhou 10, velho. Quase ganhou 10. Faltou pouco, cara. Faltou pouco. Você só deu uma esfregada, assim, uma derrapada, beleza? O Elisvan Vasconcelos. Netão, minha caminhonete S10 2017 baixa água às vezes. É normal? Elisvan, não é normal, cara. Não, não. Água não pode baixar. Não pode. A água de... Gente, esse negócio de falar... que óleo de câmbio abaixa. Ah, se abaixar você completa, não se troca. Um monte de zeba fala isso lá no short de câmbio de óleo de troca de óleo de câmbio. Gente, isso não existe. Câmbio só baixa óleo se tiver vazamento no sistema. Radiador só baixa água se tiver vazamento no sistema. Fluido de freio só baixa fluido se tiver vazamento. Direção hidráulica só baixa se tiver vazamento. Não consome. Óleo do motor consome pela sua natureza de funcionamento. Aí consome óleo de motor, verdade. Os outros sistemas não, eu quero que alguém prove pra mim que o câmbio consome óleo sem vazamento. Aí, ele tá falando de água, certo? Também não pode baixar. Wesley, o Elisvan deve ter um vazamento no seu sistema de arrefecimento em algum lugar ali do seu veículo, certo? Existe um bujão atrás de cabeçote que vaza e a água evapora porque tem efeito de escapamento. Talvez seja ali. Esse vídeo aqui... eu mostro a forma que o protocolo AGE resolve esse tipo de vazamento de água em S10, beleza? Tava igual a sua, baixando água, baixando, trocou um monte de coisa e não parava. Aí trouxe pra cá, a gente falou, tem que tirar o motor fora pra fazer. Aí o cliente mandou fazer o serviço e assim está nesse vídeo aí. Beleza, meu amigo? Foi de bola, senhoras e senhores? E assim, nós encerramos mais um Pergunte Mecânico Netão e ao perito MIG. Ah! Now the world don't move to the beat of just one drum. Guerreiro, show de bola. Marcelão, e aí? ZZ Top ficou emocionado, né? E você, não, o Marcelão ficou emocionado. E vocês, ficaram emocionados com o protocolo AGE 2.0? Gostaram, guerreiro? Netão, eu quero fazer isso na minha, Netão. Calma, tocada, calma. Vamos terminar ZZ Top primeiro. Eu não vou pegar mais nenhuma restauração antes com ZZ Top aqui. Vai terminar ela, nós pegamos depois. A restauração será depois. Revisão brutal, ok. Pode vir revisão brutal.
Mas aquele nível de serviço ali, só quando terminar as Easy Top, beleza? Não, Netão, mas demora muito. Quando fica pronto o Easy Top? Final do ano fica pronto, deve ser. Não, Netão, deve ser final do ano, não tem jeito. Não tem como ser antes. Beleza, senhoras e senhores? Então, gente, a nossa família vai ser bombardeada. Ah, tem maluco de esquerda aí, tem pensador de esquerda, estão falando que as crianças não são da família. Não existe essa propriedade da criança na família, a criança da sociedade. Aspecto, para eu não me alongar demais, é essa percepção equivocada de que a criança pertence à família, que a família tem o poder, um poder absoluto sobre a criança. É, não é verdade. Tamo rato! Você acha realmente que a criança que é criada pela sociedade vai virar alguma coisa e dar certo? Olha. A mídia como um todo já tem filmes mostrando isso. Everton, como é o nome daquele filme da Netflix que os insetos ficam gigantes? Tem um guri que tem que fazer um cruzamento pra ir ver a namorada, chega lá e... Amor e Monstros? Amor e Monstros, né? Amor e Monstros. Aquele filme é justamente isso, gente. É uma comunidade que não tem pai nem mãe, não tem ninguém, só tio que estão se cuidando. Ali é muito lindo. Eu duvido isso acontecer na vida real. Eu duvido acontecer na vida real. Chegou pra mim um print de uma matéria, eu não sei se é verdade, se eu achar essa matéria novamente eu vou colocar, que chegou pelo WhatsApp num grupo, falando que um casal de homossexuais, ele estupravam os filhos adotivos dele e levavam os guris pra fazer orgia com os amigos lá, queimador de rosca. Vai virar notícia? É verdade? Não sei, vou precisar. Se for verdade, eu ver que a veracidade desse caso, eu vou falar. Um assunto desse é tanta pressão que até o celular desliga, meu amigo. É pressão o celular, um assunto desse aí. Beleza, senhoras e senhores? Então, esse tipo de coisa, o amor venceu. Eu tô vendo as empresas que apoiaram a letra do amor e estão mandando embora um monte de gente. Tem canal grande aí mandando embora gente. Esses canal de mentirosos, desses consultores de financeiros mentirosos. Todo consultor financeiro que vem aqui falando, me fala, cara, você previu o golpe da Americanas? Você previu que as ações iam acontecer isso aí? Como você pode ser consultor financeiro se você não previu isso? Ou então, quem acredita em horóscopo? Né? O horóscopo, vocês sabem que é pelos planetas, não é mesmo? As casas zodiacais são regidas pelos planetas, não é isso? Aí em 2000 e alguma coisa, Plutão foi rebaixado de planeta. Aí mudou o signo. Ué, mas os caras que preveram não viu isso? Então, se o Plutão mudou, não é mais planeta, e mudou os horóscopos, todas as previsões que vieram antes é erradas. E o pessoal vê essas coisas e não liga 2 mais 2. Entendeu, gente? Gente, qualquer tipo de previsão para o futuro é maligno. Se você quer prever o futuro, você está se colocando no lugar de Deus. Primeiro que Deus não prevê o futuro, porque ele escreveu de trás para frente. Ele não prevê o futuro, ele já determinou o futuro. Certo? Ah, Netão, então quer dizer que o meu destino, ele não tem o que eu faço para mudar. Não, você tem um destino que Deus te colocou. Mas você pode fazer as coisas mais fáceis ou mais difíceis. Depende. Depende. Vai depender de você. Entendeu? Vai depender. O que Deus determina para a sua vida acontecerá. Pela dor ou pelo amor. E pronto, acabou. Aí vai depender de você. Se você insistir. Eu li um trecho de Isaías ontem. Fala bem assim. A repreensão, lá em Isaías 42. A repreensão já está consumindo e eles não se corrigem. Ou a correção, pessoal, os erros, a correção já está consumindo a pessoa e ela não muda. Então, por que Deus fala isso? Porque Deus está insistindo com você. Você faz lambança, ele te manda o castigo, você não muda porque ele quer que você volte para onde ele traçou. Isso chama-se livre-arbítrio. Entendeu? Isso chama-se livre-arbítrio. Na corrente de salvação da Bíblia, existem duas vertentes. Calvinismo e arminianismo. Basicamente, o calvinismo fala que Deus determinou quem será salvo e o arminianismo fala que todos serão salvos. No meio, eu criei o netonismo. O que é netonismo? O netonismo significa o seguinte: Deus tem realmente as pessoas que ele já salvou, mas a salvação ele deixou aberta para todo mundo. Deus tem uma parcela de pessoas que vão levar a palavra dele, que vão dar testemunho, e ele tem e a outra parcela, a salvação está aberta para as outras pessoas, na minha opinião. Mas tem gente que não quer. Livre-arbítrio. Beleza, senhoras e senhores? Portanto, Jesus está voltando, cuidando da nossa vida, e eu vos pergunto, aonde você vai passar a eternidade?
Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço. Eu sei, Zé Frizinho, eu sei, você fica de olho aí. Você viu o Everton passando aqui com os filtros de uma marca, com óleo de outra marca, né? E Netão, o que é isso, Netão? Isso aí, sabe o que é isso? Isso aí é fazenda que a gente atende, que manda os produtos aqui pra gente. É, sabia disso? Tem fazenda que a gente atende, aí óleo e filtro eles mandam e deixa estocado aqui. Aí o carro dele tá aí na fazenda de serviço, a gente vai e usa o produto deles. E não tem controle, só no fio do bigode, sabia disso? Vocês sabiam? A gente cuida de peça pra cliente aqui, fica lá em cima, no fio do bigode. Não é não, meu filho? Verdade. Então, guerreiros? Não vem vocês, Zé Frizinho, e fala, ah, ele tá usando outra marca. Eu não tô, eu cliente que tá, ué. Opção dele. Essas grandes fazendas, vai ter um preço. Pronto. Tem muita caminhonete. Beleza? Viu? Deixa eu te falar alguma coisa, né? Deixa eu terminar o vídeo só pra você mexer seus dedinhos. But we really knocked me out, brother. Team sunglasses.